Minha casa ficava perto do mangue. Quando a maré enchia, parte do meu quintal lá de casa enchia de água. Aí, para uma criança, isso é fantástico, ter aquela lagoa dentro de casa. Todo ano tem uma época que os caranguejos saem da sua toca para passear dentro do mangue. Aí nessa época, na época do carnaval, a gente até brinca. Ixi, eles vão sair para brincar carnaval, a gente vai lá e pega eles. Tinha os próprios caminhos dentro do mangue, a gente mesmo fazia. Era o portão aberto para o mangue.